Olá pessoal, tudo bom com vocês? Que bom que está bom! Eu sou o Pai Marcos de Xangô, mestre magista, e bem-vindo ao canal Luz Divina Xé. Se for com a minha cara, se gostar do conteúdo que encontrar nesse canal, se inscreva! Sua inscrição, seu comentário, seu like é fundamental e importante para que o canal consiga dar seguimento dentro da plataforma. Sem vocês, os inscritos, as pessoas que assistem, esse canal não é nada, nem existe. Então, eu agradeço a todos que fazem comentários, que dão seus likes, que estão inscritos, ou de coração. Mas agora, de coração para coração, eu tô com a caneta ainda na mão, mania de estar rabiscando. Vamos lá aos corações. Não é amarração. Muitas pessoas acham que existem grandes conceitos. Morri. Vou ver Deus, vou para o paraíso, ou morri, acabou tudo, vou me suicidar para parar de sofrer. Estão bem enganados. Exatamente, muito enganados. O que define uma alma? O que define um egum? O que define uma entidade? No conceito geral. É sua evolução. Aí tu viveu aí 30 anos. E teve uma fatalidade. E tu teve uma morte muito violenta. E como nós somos seres primitivos, somos espíritos primitivos, tu não aceitou que morreu tão jovem, na flor da idade, com vários momentos ótimos que tu poderia ter passado em tua vida. E ficar preso a esse sentimento que tu gerou para ti mesmo. E tu ficar preso em dois mundos. Tu vai ficar preso numa dimensão que fica entre o mundo dos homens, que é o mundo de nós, matérias, e o mundo espiritual. E vai achar até que está vivo. Ficando preso nesse plano, outros espíritos que fazem mais tempo que estão presos nesse plano, que já tem um certo desenvolvimento nessa dimensão,
vão te escravizar? Ou até um papo Exu, dependendo, porque não pense que tem Exu só bonzinho por aí, que não tem não, tá? Exu é uma entidade muito astuta, malandra, que eu já fiz vídeo sobre isso. A gente botava trabalhar para ele. E o que vai acontecer? Tu vai continuar sofrendo. Ah, eu tô vivendo o inferno, minha mulher me abandonou, meu marido me abandonou. Tô desempregada, vou me matar. E acabou tudo. Mesma coisa. Tu vai levar contigo toda aquela, né, dependência emocional que, na qual fez com que tu se matasse. E tu não vai te livrar dela. Porque como é que tu ia te livrar daquela dependência emocional que fez tu te matar? É resolvendo os problemas que gerou ela. Só que tu não tá mais em vida. Tu tá num outro plano. E não tem mais como tu resolver esses problemas que gerou essa tua dependência emocional que te levou ao suicídio. Isso é um espírito sofredor. Espírito agarrado a matérias, a bens. Por exemplo, tu não evoluiu, tu teve vícios. Quando tu fizer a tua passagem, tu vai levar contigo toda aquela necessidade daqueles vícios. Só que tu não vai ter como supri-lo. Aí chegou um pai de santo no cemitério, tu tá lá agonizando, grunhindo ou numa esquina por causa daquelas tuas necessidades, se tornou uma alma penada, um espírito pagão, um espírito sofredor, e te compra por qualquer coisa. O que te faz sofrer, meu filho, são os teus problemas que tu não resolveu. São as suas dependências emocional. E o suicídio, morrer, não vai resolver. Pode piorar. Tem muito egum. Tem muita alma que não são do mal. Não estão ali para fazer o mal para ninguém. Minha caneta sumiu. Não estão ali, nem querem. Mas devido àquela circunstância, àquela situação, eles se vê na obrigação de fazer algo para saciar a fome deles. E a fome que ele sente é a dor. Você que está assistindo esse vídeo, um dia poderá estar no lugar desse espírito com a dor que ele está sentindo. Se tu não tentar evoluir. Principalmente combatendo teus sentimentos primitivos. Então, é por isso que um egum, uma alma, sofre. Uns por não aceitar ter morrido, outros por não saber que morreu, outros por ficar preso numa dimensão paralela, outros por ser escravos de outras entidades mais poderosas, outros porque cometeram suicídio e levaram consigo aquela dor toda, aquela dependência emocional. Para te evoluir, não é difícil. Para te não precisar passar por essa dor, não é difícil.
é lamentável, mas tu pode estar lá um dia tomando uma garrafa de cachaça numa encruzilhada para passar a tua dor. Então era esse o vídeo de hoje. Muito axé a todos.